Novela O Sétimo Guardião. Depois de inúmeras tentativas de matar o gato Leão, Sampaio finalmente vai conseguir. O vilão vai passar com o carro por cima do gato, resultado na morte do felino, que passará horas sem vida e, depois, ressuscitará ao ser jogado na fonte. Em um primeiro momento, o corpo do felino será levado por Neide à delegacia. A cabeleireira na novela O Sétimo Guardião acusará o motorista de Valentina de tê-lo atropelado propositalmente e exigirá que Machado tome as devidas providências. Neide, por sua vez, carregará o animal, que tem uma marca de nascença igual à de Gabriel, enrolado em um lenço, e o entregará sem vida à ex-governanta de Egídio. Judite e Gabriel, os dois ficaram desesperados, irão colocar Leão em cima da mesa, enquanto ouve Neide relatando o acontecido. Depois, os dois correrão com o corpo do gatinho Leão e jogarão na fonte. Gabriel irá lamentar para Neide. Logo agora que eu ia assumir como guardião, e Leão iria poder virar a gente de vez. A essa altura, o mocinho já terá se mudado para a casa de Egídio e terminando o romance com Luz. Eu estava pensando exatamente nisso, comentará a governanta. Será que vai funcionar? Indagará Gabriel. Vamos saber agora, falará Judite. Leão afundará na água, ficará uns instantes submerso, voltando à tona já saltando para fora da água e com os olhos completamente abertos. O senhor ainda duvida do poder dessa água? Perguntará a mulher de Robério. Claro que não, ela tinha curado minha mão, mas eu não tinha noção que fosse tão poderosa, tão incrível, tão mágica, tão milagrosa, responderá Gabriel. Tantos lugares eu te procuro.